Bem-vindos a mais um episódio de Setup, um podcast sobre dança contemporânea portuguesa. Hoje connosco temos como convidados Joana Valmaia Trindade, coreógrafa e performer, e Hugo Calhinho Cristóvão, encenador. Olá aos dois, como estão? Tudo bem? Obrigada por terem aceito este convite para estar connosco no Setup hoje. Fiz uma breve apresentação dos dois. São casos inusitados termos parelhas. E surge esta pergunta de como é que Hugo e Joana se encontram pela primeira vez. Como é que surge esta dupla, de alguma forma? Portanto, é uma dupla já bastante antiga, diria. Sim. Nós conhecemos-nos quando Hugo estava a estudar Filosofia, eu estava a estudar Psicologia. Mas já tínhamos, Hugo já fazia teatro na altura, já tinha estado a fazer teatro. E estava também no Teatro Universitário do Porto e eu estava, na altura, a fazer aulas de dança no Ginasiano. No Ginasiano. Sim, ia para lá, enquanto fazia aulas de Psicologia, ia todos os dias fazer aulas de dança. Fugias um bocado à rotina da Psicologia. Certo. E conhecemos por aí, no Café Piolho, acho, no Porto, e começamos muito rápido a partilhar questões artísticas. Portanto, o primeiro encontro dá-se mais ou menos nessa época, nesse contexto aqui no Porto. E eu, muito cedo, partilhei algo, gostava de continuar a seguir dança. Mas no Porto, na altura, pronto, não havia formação. Sim. Hugo, partilhas da mesma história ou...? Começamos a namorar. Ah! Basicamente. Mas estávamos os dois numa situação relativamente similar. A Joana estava a estudar Psicologia e sentia que a Psicologia não era aquilo que a fascinava, era a dança. Uhum. E eu estava a estudar Filosofia, já depois de ter deixado Filosofia e ter estudado Teatro, estava outra vez a estudar Filosofia. E sentia que não ia continuar a estudar Filosofia, que, ou seja, queria fazer alguma coisa mais corporal e mais artística que o meu corpo pedia. E daí juntámo-nos nisso e acabámos por desenvolver uma relação, apoiar-nos mutuamente nesse aspecto e depois, muito mais tarde, tornou-se uma coisa mais profissional, vá, mais... De criadores em conjunto. Sim, de criadores em conjunto. E isto que falas da curiosidade sobre o corpo, vá, tu falavas também do facto de no Porto não haver formação suficiente, aquilo que procuravas. Como é que vocês, apesar de se terem encontrado no Café Piolho... Que não foi no Café Piolho? Pronto, mas neste ambiente do Porto, onde algumas pessoas se cruzavam e alguns interesses também se encontravam, não é? Como é que as vossas formações nesse percurso do Porto para fora, ou da Psicologia e da Filosofia para fora, começou a surgir? Qual foram esses primeiros pontos que começaram a aparecer? Estavas no Ginasiano, Joana, no teu caso, e depois... Sim, eu já tinha tido um percurso antigamente, no passado, de Primo Entrego e dança de Jazz das Antas, com Inês Bernardo. Já tinha tido sempre... A minha prática da dança sempre foi uma coisa que eu fiz desde os 3 anos, mas sempre à procura de novos contextos. E partilhava muito isso com o Hugo, até que fiz uma audição na Escola Superior de Dança, mas depois percebi que não era bem aquele o sítio para onde ir. Depois fiz a audição do Fórum Dança e fui para lá. Mas nesta inquietação de sempre procura de novos contextos, novos desafios, até foi o Hugo que um dia descobriu na internet um sítio do Butó, escrevemos para lá uma carta à mão. Porque eu tive uma aula com a Maria Reis Lima, que foi das pessoas que marcou aqui mais, no Ginasiano, que ela deu uma masterclass ao fim de semana, e partilhei esse interesse com o Hugo, partilhamos, e rapidamente o Hugo investigou isso, e descobrimos um sítio, que era o sítio do Mintanaka, de Butó. Ou seja, nós também nos apoiávamos muito nisso, no sentido de partilharmos desejos, inquietações, e de criarmos oportunidades um para o outro, de continuarmos a conseguir um pouco seguir esse percurso. Sim, sim, e, sim. E nesse sentido, o que também apoiou muito, dizer, ok, vai para o Fórum Dança, acho que é muito mais fixe do que, na altura, a Escola Superior de Dança, dado que eu também já tinha um percurso universitário, portanto não era propriamente a licenciatura que eu queria, era mais estar em contacto com artistas, uhum, que faziam criação e que proporcionavam, ou seja, um processo criativo mais do que aulas, desde tive como professores a Vera Manteiro, Francisco Camacho. Um processo criativo mais amplo, não é? Mais amplo. Uhum. E, portanto, nisso... O Hugo, por seu lado, também foi para as MAI, pois pronto, ele poderá depois, falar. A situação no Porto acho que era diferente em dança e teatro. De que Porto é esse que estás a falar nessa altura? Do Porto? Sim, sim. Nós estamos a falar, deixa ver, eu acho que as MAI acabei em 94, portanto estive no Sendreba em 90,
90, o IFIC tem 88, portanto estamos a falar mesmo no começo das coisas, princípios da academia, ou seja, mas o ambiente no Porto era, eu acho que teatralmente era muito rico, era muito vital, era muito vivo nessa altura. A minha relação com o teatro estava marcada por uma insatisfação muito grande, que era a corporalidade. E por outro lado, não me interessava muito o chamado teatro físico, ou seja, uma coisa que tu tens clown e um movimento muito grande, mas interessava-me um trabalho de corpo em teatro, corporalidade, ou seja, não o ator daqui para cima. E nesse aspecto, depois o contacto com a dança, que a Joana acabou por me proporcionar esse contacto, esse aparecimento, eu procurava coisas como Tosse, bastante, como o Katakaui, como artes marciais, que fiz desde muito novo. E o contacto com a Joana e com o Fórum Dança e com o Vera Monteiro, com o Camacho, ou seja, com O António Caral, o não, António tu sim. Caral, sim, a nova dança, ou seja, essa abordagem da nova dança, essa que não se regia também por cânones do que é um trabalho de dança, digamos, acabou por ser muito rica e influenciou muito o meu percurso. Mas acho que sofria-se o ambiente que era. Que uma pessoa que quisesse fazer dança encontrava em 91, 92, 93, era apesar de tudo um ambiente muito pior do que o ambiente que tu tinhas em teatro, que era bastante rico, é Sim. verdade. Ou seja, ainda hoje no Porto não temos uma formação como um fórum de dança, Sim. ainda não temos isso. Sim, certo, certo. Começamos a ter masterclasses e workshops proporcionados pelo Festival da EDD, mas são coisas pontuais, não É são muito coisas pouco, que não é muito permitam. pouco ainda. Sim, e vocês nessa altura no Porto falam de uma certa teatralidade ou de corporalidade que procuravam investigar. Iam ver espetáculos juntos? Alguma coisa que se recordam que vos tenha retido atenção. Por acaso, fomos, na altura até fomos ver mais coisas em Évora, porque depois o Hugo também foi estudar para Sim, Évora, teve estava uma em Sindred. fase, vimos, mas também vimos Poesia Selvageria no Ballet Teatro, João Fiadeiro no Ballet Teatro, lembro perfeitamente, também depois Eugênio Barba em Évora, vimos Odin Teatro, que Isso ocupava o marcou bastante. espaço do tempo, ocupava o espaço do tempo que agora está, na altura era um centro também de teatro, coisas de marionetes muito boas que se passavam em Évora. Eu tenho que referir uma pessoa que foi importantíssima na minha formação. E, Sim, efetivamente, isso foi e que determinante, também eu foi conheci. essencial, que foi a Paulina Klimovitskaya, que nós tivemos a sorte, quando eu estava a estudar na SMAI, principalmente, no Sindré, foi importante Sim. conhecer o Barba, que estava lá, mas a Paulina, na SMAI, foi essencial, que era uma senhora russa, que tinha sido ex-esposa do Lee Bruer, dos Mabu Mines, tinha sido ex-aluna de um aluno do Toporkov, ganhou um Oscar como atriz secundária, sabia imenso sobre Mikhail Chekhov, sabia imenso sobre Stanislavski, no corpo, na pele, não é a questão das emoções, e tivemos a sorte, pelo menos eu tive, e alguns colegas meus também, de trabalhar com ela bastante, ou seja, um ano, dois, três, quatro, e depois ela queria fazer um grupo de teatro, ou seja, criar um tipo de teatro de investigação, e depois ainda trabalhávamos fora das aulas com ela e incentivou-me bastante, isto é importante, a trabalhar por mim próprio. Ou seja, chegou uma altura em que eu ocupava as salas das SMAI, pós-aulas, A trabalhar. sempre a pesquisar e a trabalhar e com colegas meus. Isso foi determinante, ou seja, para nós e para muitas pessoas, fora. Acho eu aqueles workshops que ela dava de 15 dias, que começou a dar depois, mas esse trabalho regular, um antes e depois. Ou seja, uma coisa é Sim. perceber Stanislavski por livros E depois experimentar. ou experimentar uma pessoa Sim. que tinha essa tradição de teatro russo no corpo. E isso foi super essencial. Sim, e essa posição entre a teoria e a prática, Exato. como é que essas duas coisas podem se encontrar? Só Sim. mesmo com o espaço de experimentação é que ela Sim. pode surgir, num Sim, conhecimento investigativo, não é? e depois, desculpa interromper, e uma mulher, uma senhora, vá, que já tinha os seus 60 anos, e aquilo que acho que mais nos marcou também era que tu encontras muitas vezes atores ou pessoas que fazem arte há muito tempo, ou que estão nesta profissão há muito tempo, e há quase um certo desencanto, há qualquer coisa, e certos termos já não se usam, certas expressões já não se usam, uma certa juventude já não está lá, tu não ouves pessoas a falarem, porque o que importa é a arte.
Isto não ouves muito. Mas nela, que tinha todo aquele currículo e toda aquela vida e todas as desilusões de estar aqui em Portugal, também dentro do teatro português, e que tinha dado aulas ao Thomas Richards e que tinha conhecido o Sisvak e que tinha trabalhado com o Uster, um tipo que trabalhou no Uster Group e com o Mabel Mines, ela era literalmente uma... Passou-nos essa força do estilo, isto é arte. Quer dizer, isto é arte, não é profissão. E depois ela pedia muitas vezes mesmo, que é mantenham-na, quer dizer, não se deixem. E portanto, essencial, referência no Porto. Deu-vos força para continuar. Sim, Paulina. Tenho alguma curiosidade em perceber como é que nestes trajetos, que têm uma ligação, como dizia, teórica, não é? Da psicologia, da filosofia. Depois há uma ligação direta nesta experimentação através do corpo, não é? Não tanto para um teatro físico formatado, mas por outros tipos de entradas. No caso da Joana, tu continuaste a tua exploração, a tua investigação no movimento, falavas há pouco do Butô, mas há toda uma curiosidade virada para o oriental, não é? O Butô, o yoga, esta formação marcial, como é que isto tudo se junta nesta investigação sobre o movimento? Aliado também para lá da psicologia, não é? Porque a psicologia está também ligada a esta forma como o corpo reage, como é. Fala-nos um Ou pouco seja, disso. Eu posso falar um bocadinho da minha perspectiva. Eu na Universidade de Psicologia, a especialização que eu escolhi foi comportamento desviante, ou seja, tudo que lida com as pessoas que estão à margem da sociedade, desde toxicodependência, prostituição, miúdos de bairros marginais. Eu lembro-me que o meu estágio que eu propus ao Luís Fernandes, que é agora, tem aparecido o Luís Fernandes, que fez também uma investigação na antiga Sé, que nós conhecíamos, que não está tão turística, sobre propus-lhe fazer um grupo de dança criativa no bairro da Pasteleira. Foi isso que fiz na altura. Portanto, eu ia todos os dias, o meu estágio foi um grupo de dança criativa. Eles, ou seja, deram-me toda a abertura para fazer isso, mas não eu senti um bocadinho de dificuldade no acompanhamento, mais de eu tinha muita vontade também de perceber o que era terapia pela dança, como é que a arte poderia, de certa maneira, abrir novas perspectivas, às vezes, para miúdos e crianças que estão, não é? Ok, se calhar tu não tens possibilidade de ter um carro, mas podes, através da tua criatividade, chegar e ir a outros sítios. Portanto, esta questão da prática e da teoria sempre esteve um pouco presente, este meu desejo sempre esteve um pouco presente nesse aspecto, começou logo por aí. E também não terminou porque eu sempre fui fazendo, ou seja, nós começamos a criar peças mais tardiamente. Sim. E começamos muito nesta prática de investigação que o refere, que ele depois poderá mencionar com mais detalhe, aquela questão de ir para o estúdio e só pesquisar, só saber sobre a questão de métodos, metodologias. Mas mais tarde também eu sempre fui fazendo formação, ou trabalhos como intérprete, mas sempre tive necessidade de voltar a. Como quando nós nos encontramos em Berlim, a fazer um mestrado em que tínhamos conferências com filósofos e que era um mestrado articulado entre prática e teoria. Teoria, certo. Como quando fui à Índia e fiz um. Estivemos lá 6 meses e desde estarmos em templos budistas a estudar, a ler ou a fazer yoga com uma prática mais. Tanto no foco na prática como no o foco no, num dos outros livros de yoga, que é estudar os livros que fundaram o yoga. Ou seja, sempre. E acho que isso é um bocadinho marcado pela minha curiosidade pessoal, mas também pelo meu percurso académico. Ou seja, a dança não está desligada do pensamento, nem do corpo. Certo. E uma coisa inspira a outra. Ou seja, Dialogo, não é? De dialogam, certa sim. De certa forma, nunca, isso nunca foi uma coisa que não tivesse presente. Sempre teve presente na minha prática. Portanto, sempre foi natural. Isto para explicar um Sim, pouco. claro. Nunca fiz só uma coisa ou só outra. E mesmo depois os próprios professores que encontrei no Fórum de Dança, alguns Foram deles têm essa influenciando. prática, né? Desde a Certo. Vera Manteiro, que instiga muito a dança, a escrita automática, aulas com o André Lopecki, que tivemos na altura, com o próprio Ezequiel Santos, História da Dança, ou seja, pessoas que também já traziam uma bagagem de pensamento. Isso também foi muito diferente, certamente, para mim. Marcou-me muito fazer um Fórum de Dança
no ano 98, 1998, que se calhar se tivesse ido para uma escola superior de dança. Pronto. Exato. Sim. Acho que isso marca e acaba por depois estar para outras trajetórias. Sim, claro. E sim, estar sempre presente, corpo, pensamento. E tu, Hugo, como é que te descolas um pouco de uma academia para uma experimentação? Cá tu escrevias a experimentação no próprio estúdio, após as aulas na ESMAE. Primeiro surgiu a experimentação como uma resistência à academia, propriamente dito. E era uma coisa para mim muito adolescente, desde muito cedo, se calhar muito adolescente, uma forma de ver muito adolescente, estou a falar de 19, 18, 17 anos, ver os professores de filosofia, e peço imensa desculpa aos professores de filosofia que eu tenho que... e pensar, não é aquele corpo que eu quero para mim. Era uma questão emocional, mesmo física, não é aquele corpo que eu quero, não é aquilo. Mas intelectualmente era interessante. Depois a experimentação surge, eu ao contrário da Joana, não tenho, ou muito cedo percebi que o meu interesse não é a interpretação, não é estar em palco. Eu não tenho problemas em estar em palco, ou querer estar em palco, ou querer aparecer. Não é o teu desejo, ou não queres comentar esse lugar? Não. Mas gosto, e sim. Sim, mas gosto de trabalhar fisicamente e gosto de experimentar fisicamente, mas percebi que o meu interesse era mais o outro lado, era mais dirigir, e então aí sentia uma obrigação. No que diz respeito a teatro e a dança e a formas de trabalhar o corpo e o Oriente também, sentia uma obrigação de saber o máximo possível. Uhum, certo. Porque não na parte, ou seja, não tanto se calhar pensando na parte de criação, mas na parte de direção de atores e direção de intérpretes, era uma obrigação. E a partir daí a teoria é essencial, percebes? E é essencial saber... Depois há muito pouca teoria, de facto, havia muito pouca teoria sobre o intérprete, sobre o craft, sobre o trabalho físico, sobre o trabalho corporal. Havia técnicas que as pessoas passavam e repetiam. Sim. Daquela pessoa com quem trabalharam antes há 2 dias ou há 2 meses, e depois repetem, fazem um copy-paste, percebes? E eu senti mesmo uma necessidade voraz de aprender isso. E depois, fora das necessidades da profissão, se eu me consigo explicar, eu já disse isto, porque não é muito complicado, não precisas ter uma corporalidade muito forte para fazer 95% das coisas que estão aí. E em dança isso também acontece. Sim, isso está para presente. Um treino de um bailarino. Claro, claro. Se fosse um ator, a coisa era diferente. Sim. Mas se tu queres abrir barreiras ou abrir fronteiras ou ir mais longe ou, de facto, investigar com o corpo e com o coração e com a cabeça, então eu acho que tu tens que saber muito e tens que estudar muito. Sim. E essas investigações que foram fazendo em percursos paralelos, há pouco falavam deste primeiro encontro no Porto, de desejos, não é? Como é que depois surge mais tarde? Falavam que de certa forma, depois têm uma companhia ou juntam-se para começar a trabalhar. Como é que de repente, em percursos paralelos, como dizia, isto conflui em formarem uma estrutura, ponho a palavra outra vez aqui, companhia, não é? Para em coletivo, em conjunto, começarem a trabalhar e surgir uma primeira criação. Como é que, recordam-se qual foi esse primeiro momento? Como é que foi essa primeira criação surgir? Se calhar vou deixar o explicar, mas eu só queria dizer que foi muito orgânico e muito gradual. Sim, tudo foi muito... Muito orgânico, muito gradual e até lento. Mas... Sim, mas ainda estavas em Berlim ou... Eu... Não, já tinhas voltado para Portugal na altura. Okay. Nós éramos um bocado loucos, acho que é essa. Nós queríamos a bons não loucos. Não existe ao porque não é uma companhia, mas não sei. Será, é uma entidade, se calhar, em 2004. Portanto, já é mas já existia antes. Já existia antes, mas sim. Nós íamos, sei lá, eu lembro-me, estava em Lisboa, a Joana na Fórum Dance. Nós trabalhávamos todos os dias, à volta de 4 horas, só com trabalho físico e de improvisação e com treinos e experimentar metodologias. Isto durou anos e anos e anos. Na bomba suicida. Aí eu para o estudo da bomba suicida. Em alguns sítios e noutros. E nenhum de nós estava preocupado em fazer uma peça. E trabalhámos e experimentámos com muitas pessoas naquela altura. A Vânia Rovisco esteve. Experimentámos com a Elizabeth Didier também. A Mariana Amorim também estava lá. Foram muitas pessoas em quem nós experimentámos. Isto era uma coisa completamente louco. E a ideia era um bocadinho aquele mito do craft. Nós não queremos fazer peças, queremos experimentar estados e outra coisa. Sim. Isto correu anos e anos e anos. Uhum. Depois, já
Bastante mais tarde, acho que eu tinha à volta de 28 anos, e isto já ia desde 22, 23. Mais tarde, a Joana, apesar de estar em Paris, disse qualquer coisa como: pá, isto tem que parar, eu quero fazer uma pausa. Foi surgido da tua vontade, sim. Estavas em Surgiu Paris a fazer o essay com o um que era EG. em Angers, Em sim, Angers, Angers, fazer o exato. essay com a da Emmanuel Wynne, que já era diretamente, ou seja, eu tive um percurso como intérprete depois do Fórum Dança, Sim, trabalhaste com outros criadores? porque o Sim. curso do aquele, na altura aquele curso era curso de interpretação, curso de já não me lembro, mas era um nome comprido, mas era para intérpretes de dança Sim. contemporânea, era de, ou seja, o foco era, e algumas pessoas começaram logo a criar, como a Tânia Carvalho, a Sónia Batista com alguns haikus, e dali também saíram alguns, e também a fazer trabalhos como intérprete. Mas eu, quando saí do curso do Fórum Dança, primeiro tive um percurso só como intérprete, com o Paulo Henrique, com a Olga Roriz, com a Sónia Batista também, a Sofia Gonçalves, na altura, a Vânia, fizemos as raios de truque, não sei se tu Sim. e outros criadores, depois também em França. E depois decidi que queria enveredar mais para um percurso de autoria e fui para o essay, que também tem muito a ver com de ensaio, de Sim. Luís Montanho, ensaiar, ensaiar, no sentido de ensaiar da autoria. E tive lá 2 anos, e no fim desse curso de 2 anos a proposta também era ou fazer uma peça com colegas, ou fazer. E eu decidi fazer um solo e aí Que comecei. era, qual era o nome do sol? She Will Not Leave. E aí comecei eu e o. Pronto, E veio e daí essa começamos. vontade, Sim, começamos. certo? Basta de experimentação, investigação contínua no Era estúdio. uma Era uma continuação, no continuidade, fundo. mas Esse, toda era. essa investigação acabou por se refletir nesse solo, Isto indiretamente. é uma coisa curiosa, porque eu nunca tive. Nunca senti propriamente a vontade de. Ou seja, aquela ideia de. Eu sou um criador, por exemplo, a questão que tu metes a companhia, vamos pôr uma companhia chamada Companhia. O Calhim Cristóvão e Joana von Meyer Trindade, vamos dizer, pôr os nossos nomes e aqui e tal. Eu sempre achei isso extremamente pueril. E achava que, mesmo pueril, e achava que, ou seja, eu gostava, eu queria, gostaria de fazer uma peça e uma criação, naquela altura, se a pessoa que a fosse fazer ou as pessoas que a fossem fazer a quisessem fazer muito por razões que não tivessem a ver com. A este orçamento agora, a esta produção e Há isso uma tudo. possibilidade de fazer Há uma aqui um possibilidade, percebes? apoio, vou fazer esta Não, aquilo candidatura. teria que ser uma necessidade muito profunda, muito emocional, dizer alguma coisa ao mundo e isso tudo. E nesse aspecto, eu teria. E depois a segunda peça que nós fizemos foi a mesma coisa. Uma pessoa a dizer, mas eu quero fazer uma peça, mas eu não quero. Quer dizer, ok, não quero, então Mas quem é faz que isso. disse que queria fazer uma peça na segunda vez? Foi Foste. o Abaddon, fizemos um Ah, Abaddon, que ok. foi Foi. com aí que já foi mais teatro, com o que escreveu o texto, Yeah. e com a Paula Cepeda, e que teve na Casa Viva durante muito tempo, no Sempre em Marquês, locais na anarquistas, Contagiarte. casas abandonadas, quer dizer, teatros nunca. A Joana era diferente, era mais do que teatros e instituições. O teatro nunca. Isto é arte, isto é contra tudo, mas contra tudo, Mas mas aí há há uma algo coisa. de complementar, não é? Ah, Vá. Não ah, é? Claro que sim, claro que sim. ah, ah, ah. Mas pensar assim, a primeira vez que nós concorremos a um subsídio da DG Arte, eu tinha 42 anos. Percebes? Ou Foi seja, ontem. exato, a Foi. primeira vez que me passou pela cabeça ir falar com um programador para eu tentar falar com ele foi a seguir a isso. Portanto, nós tivemos sempre um percurso, mas isto era mais eu. A Joana, pronto, era mais madura nesse aspeto e Mas mais. também foi muito tardio também, na Sim, verdade. Acho que foi um pouco. mas no Sim. entanto, há esta complementariedade que é bastante forte, não é? Sim. Entre vocês. Eu sou. Fico assim um bocado a imaginar sem saber como é que improvisação, criação, pesquisa teatral, construção de texto, como é que isto se cruza depois no estúdio? De onde é que parte? Parte deste desejo, de uma vontade de alguém que quer criar um novo objeto? Como é que vocês descreveriam de alguma forma as vossas metodologias? Porque, vá, tu estás com uma posição de direção, de encenação. A Joana também, de certa forma, não é? Porque há todo outro historial e um Sim. conhecimento em relação ao corpo, mas também como é que isso surge? Vá lá, Joana, os primeiros movimentos, o quadro falavam de muita experimentação nos estúdios em Lisboa, e surgem estas duas criações que falam.
De que forma isto vai de encontro à vossa pesquisa? Que metodologias poderiam descrever sobre a vossa investigação, por Eu exemplo? acho que a metodologia passa por ir para um espaço vazio. Ou seja, aquilo que nós trazemos e está lá, sine qua non. Mas a partir do momento que estás num estúdio vazio e o desejo do corpo está lá e que está muito forte em mim, como no Hugo, e às vezes até mais forte no Hugo, ou seja, essa questão de ele estar na direção artística e encenação, e ele é muito físico, é bastante físico e também tem muito a ver com o percurso com quem ele trabalhou e das artes cénicas e das artes marciais que ele já mencionou e também de um forte percurso, na altura influenciado pelas professoras que ele falou, desde a Paulina, a Conceição Nunes, o Rogério de Carvalho, pessoas. E, portanto, a partir do momento que nós estamos num espaço, a bagagem, ou seja, teórica, já está lá à partida e depois é muito o trabalho físico, os primeiros impulsos, Eu mas posso ser as mais preciso. metodologias, sim, depois. Mas passa muito pela improvisação, ou seja, Não. há um São objeto, há sempre uma palavra. improvisações estruturadas. Ok. Nós tínhamos, quando nós estávamos a fazer esse trabalho mais de pesquisa, a pensar mais num grupo de pesquisa, num laboratório, ou seja, num sítio onde as situações são levadas ao extremo, nós tínhamos dividido em dois aspectos. Um aspecto que era um aspecto que tinha mais a ver com treinos, e aí o que me interessava era retrabalhar coisas do Maier ou de coisas de Buteau. Alguns treinos que o Grotowski criou, Le Plastique, Le Corporel e coisas do Etienne de Carreau, ou seja, pegar nisso e reverter aquilo para um outro sentido, a partir daí. O Body Alphabet do Sigmund Moll, questões de saltos, questões do katak também, a segmentação corporal, quer dizer, tudo isso era uma questão mesmo chata, ou seja, e também experimentar. Chata porque Porque é é chato, mais duro, sim, é é mais. chato, é muito duro, é muito físico, ou seja, é uma coisa que não tem nada de. Tem uma criatividade, mas é à partida, é duro, é puxado. E isso também é uma seleção à partida de, digamos, intérpretes e de pessoas. Aquilo é. Tem qualquer coisa. Várias dinâmicas, lento, rápido, desviado, lábio, tudo isso era uma coisa bastante. Depois havia uma parte que nós chamávamos, não era improvisação, chamávamos ex nihilo, vá, porque era a partir do nada. E é uma pergunta diferente, é como é que tu és capaz de ocupar exatamente um espaço vazio e vais criar a partir do nada. Isso tem estratégias, nós E também trabalhamos muito. criar estruturas ou criar. Criar, é a primeira coisa. Então isso tem a ver primeiro com. Tu compreendes que o nada não é o nada, tu já tens muito, já tens uma postura de corpo, já tens uma intencionalidade, já Uma tens uma presença. forma para onde estás a olhar, já tens um tipo de respiração, percebes? Tens memórias que te aparecem pela cabeça, uma coisa muito importante em qualquer treino, em qualquer trabalho, é juntar corpo e emoção e imagens, tens isso tudo. E a partir daí, se eu olhar para ti, se começar a desviar um bocadinho a forma como tu estás, começa a aparecer uma coisa nova. E isso é um trabalho de, chamávamos improvisação, mas eu não gosto muito do termo improvisação, a não ser que seja provisionar por dentro. Sim. Porque tem uma questão de diletantismo e muitas vezes tem uma questão para performance e para intérpretes, que é o cumprir, não sei, tem mais a ver com a vida, uma forma de estar, do que propriamente pensar que há. Portanto, ou seja, tem isso. E a partir daí, formas de olhar, formas de estar. Depois, há movimentos que fazem parte sei lá, a história da dança e que a Joana traz muito, ou seja, e que para mim são fascinantes, vistos já não tantos de fora, mas a diferença, sei lá, a diferença entre um Balanchine e a diferença entre a Claro. Yvonne Rainer a pôr o pezinho Sim, assim sim, e tudo isso. sim. E depois há textos. Nós também gostamos de trabalhar sobre textos, de uma incorporação do texto. Trazem o texto para o estúdio, de forma a encontrar, Eu o diria-te, movimento. não há dramaturgia no estúdio, há fora. No estúdio a gente fala muito pouco. É mais um. Mas o que há é uma passagem de textos e de testemunhos às pessoas com quem vamos trabalhar e tentar que elas captem o texto e escolham o que no texto é mais importante para elas. O que é que desperta mais qualquer. Isso não tem que ser Essa necessariamente. relação que falavas também com a memória, ou seja, alguém que vem Sim. para um estúdio, para um espaço vazio, já traz em si próprio Sim, para além todo um disso. mundo, Eu sim. sou. E uma relação com os materiais e com tudo que não seja denotativa, que seja conotativa. Isto é muito importante no começo do trabalho. Ou seja, tu, por exemplo, tu tens duas pessoas e dizes, olhem-se nos olhos, entendes? E habitualmente o que se passa é que as pessoas olham-se no,
nos olhos e ficam lá meia hora assim, percebes? E é pensar, olhem-se nos olhos, significa muitas coisas do que percebes. Portanto, é começar, eu posso estar aqui, estou a olhar para ti, eu posso ver olhos nos olhos. Claro. Portanto, claro. É começar disso. Portanto, é tudo muito, vá lá, nada à superfície, tudo muito profundo, com objetivos muito, entendemos que sim, muito, muito delineados. E, de certa forma, e também trazem isso para o outro lado da vossa vida profissional, diria, porque ambos também têm um percurso como formadores e como, vá lá, como professores, poderei dizer assim, como pedagogos, poderei colocar essas palavras em cima deste espaço vazio, mas são palavras mais generalistas, mas isto é mesmo para puxar um pouco como é que trazem estas sabedorias todas para esse lado de endereçar a outro, ou trazer para outros, para estas aulas que dão a outros corpos, este conhecimento. Joana, como é que fazes essa introdução? Depende muito dos grupos, Claro. Depende muito dos grupos e depende muito das idades e dos contextos, mas normalmente também quando sou convidada já há um contexto específico e Claro. portanto eu preparo tarefas específicas para aquele contexto, mas também te quero, mas também não é aquilo que fazemos quando estamos no nosso grupo ou quando estamos a fazer a nossa criação. Ou seja, é diferente aquilo que eu proporciono enquanto facilitadora, vá, talvez pedagoga seja uma palavra, mas do que quando estou numa criação minha e do Hugo, é diferente, não é? O espaço de intimidade é diferente e os objetivos são diferentes. Mas interessa ter esse contacto também com outros contextos, Sim, sim. interessa-me, sim, Sim. interessa-me, interessa-me, interessa-me. Não, se talvez, agora estamos muito dedicados à criação, finalmente, e acho que ainda bem. Porque também sentimos que lá está, essa bagagem já está lá e há uma confiança, Está uma mais maturidade para consolidada. fazer agora, sim. E gosto de dar aulas assim intensivos e gosto muito também de dar aulas a pessoas que estão num processo já de profissionalização, tipo como no Fórum Dança, quando a Vânia fez e nos convidou para dar aulas, ou no FAIC, ou agora na Escola Superior de Dança, Exato. mas também gosto muito de dar aulas a amadores ou pessoas que. E claro que preparo-me de maneira diferente para cada um desses contextos. Claro. Agora, pronto, é um bocado puxado dizer-te exatamente o Sim, que é, mas sim, acho que compreendes isso, não sim. é? É diferente se Sim, for dar a mas pessoas esse, amadoras, a claro, comunidades, ou a depende maneira. muito para Sei que é, quem é, não é? sim, A quem é dirigido. sei que a exigência ou o nível de intimidade é muito diferente de acordo, não é? Claro, Com os claro. contextos e aquilo que. E tu, como é que tu te relacionas com esta Já parte? dei aulas Pois, na Facu, sim, já dei sim. aulas também na Faculdade de Interpretação e de Improvisação e Movimento há muito tempo atrás. Já dei aulas no ensino secundário de teatro. Nesta altura, acho que somos diferentes. Eu não gosto de dar, eu não tenho muito prazer ou muito interesse em dar workshops de 3 dias ou workshops de 4 dias. Não tenho Achas muito. que é pouco tempo? Achas Acho que. que é pouco tempo e não é. E por outro lado, posso fazê-lo, habitualmente faço, mas não é. E por outro lado, o ambiente de dar aulas é qualquer coisa que nesta altura prefiro quando é uma questão de dar aulas e passar conhecimento, há uma coisa que eu estou muito preocupado, que é não passar gato por lebre. Percebes? E portanto, e não. Ou seja, não dizer, não fazer isso. Portanto, eu quase que prefiro, nesta altura, prefiro trabalhar de uma certa Certo, maneira e depois sim. prefiro dar aulas ou falar ou ter essa componente formativa num campo meramente teórico ou num campo que estimula as pessoas a pensar e a sentir e a ver a realidade delas. Não será tanto, ok, qualquer coisa como vamos experimentar aqui, vamos improvisar durante 2 horas Sim, e claro. be happy because you are moving, mas Claro. qualquer coisa mais do estilo, ok, vamos pensar esse movimento que tu tens aí, de onde é que isso vem? Tu queres trabalhar sobre feminismo, ok, onde é que isso começou Sim. e quem são as pessoas que estão digamos, sei lá, a história, a espetáculo. Ainda há pouco tempo vi na televisão, na RTP2, o Crystal Pate, o inspetor-geral. Sim. E muito pouca gente sabe que o Meyer fez, pronto, ele fez aquilo nos anos 30 e já lá estava aquilo, e a explicar isso, Todas as referências e prefiro dar aulas nesse sentido. Acho que há sim. uma falta muito grande de formação teórica e acho que há uma falta muito grande de formação teórica sentida
em que a teoria não seja uma coisa Estanque, chata ou sim. uma coisa pequenina. Acho que há muita falta disso e há muita falta de formação no sentido artístico, de referências artísticas, e digo verdadeiramente artísticas, dos manifestos artísticos, do que é que os atores a escreveram, o que é que os bailarinos a escreveram, o que é que os pintores a escreveram, de que maneira se, entendes, relacionavam. Até há pouco tempo não se sabia que a performance foi criada pelo as sufragetes. Até há Sim. pouco tempo não se sabia disso, percebes? E há uma data de coisas que ainda estão escondidas e que sejam ou os bailarinos ou os atores, também com aqueles cursos todos muito virados para a prática, prática, prática e para a execução, Sim. satisfazer as necessidades do mercado. Ou não lhes é dito, ou não lhes é ensinado, ou não é estimulado, percebes? Pois há lá aqui um lapso ou Ah. uma falha de transmissão. Transmissão Sim. de conhecimento e conhecimento prático, de certa forma, Sim. é porque vocês falam da forma como também trabalham, que é Sim. aprofundar e ao mesmo tempo com um cuidado enorme de perceber quem é que está à vossa frente, Sim. como é que vão trabalhar, como é que vão trabalhar com esse objeto que ainda não está criado, não é? E acho que nós voltamos, estamos a precisar agora, desculpa estar-te a falar muito, de voltar a Sim. ganhar, ou seja, de ganhar uma paixão, não é uma paixão pela teoria, percebes? Uma paixão pelo conhecimento, não é não pensar mesmo no conhecimento sobre as artes, que isto acontece agora, eu leio três ou quatro frases, tenho que pôr um projeto, meto lá Deleuze, meto lá não sei quem, mas voltar a ganhar essa, percebes? Essa ânsia Não de. ser só a referência pela referência, não é? Exatamente. Ser a referência pelo desejo mesmo E tu, de quando ganhas conhecer. essa paixão, estudas. Exato. Sim, eu também, Estudas, por exemplo, estudas. quando estive no ESEI, na escola do ESEI, tive a Isabel Loné, tive Sim. algumas pessoas que também nesse aspecto eram muito desafiantes e muito É. estimulantes trabalhar com, porque têm essa paixão Sim. também de. E falando desses professores, ou dessas pessoas que foram encontrando também no vosso percurso e que influenciaram também a vossa forma de relacionarem-se mais tarde com o vosso trabalho, como é que. Porque vocês não trabalham sozinhos, não é? Obviamente, ou não, neste caso, não trabalham sozinhos. Como é que trazem esses colaboradores para a vossa linguagem? Como é que. E não só os colaboradores, os outros corpos que vêm trabalhar convosco, como os intérpretes, mas toda outra matéria que está presente no vosso trabalho. Como é que isso também influencia o vosso Ah, desenvolvimento? quando nós exatamente concorremos ao primeiro apoio do DG Artes, a primeira criação foi O Céu é Apenas um Disfarce Azul do Inferno. Na altura eu era artista associada da Circular e Em Vila do Conde, em sim, a Vila do Circular, Conde, sim. e na altura eles também pediram como é que eu podia relacionar a próxima criação com algo que tivesse a ver com a Vila do Conde. E eu descobri a casa do José Régio, na altura eu também estava no Instituto de Filosofia. Filosofia de Portugal e também estava muito interessado no Teixeira de Pascoais. E nós, por livre iniciativa, nesse concurso que tivemos da DG Artes, porque ainda não existia, porque só este ano é que abriu a criação e edição. Fizemos a criação e fizemos uma edição e fizemos uma publicação. E nos projetos todos que tivemos apoio, fizemos sempre criação e edição com uma publicação. E como é que surge essa parte da edição no projeto? Nós, portanto, pensamos o projeto, temos que escrevê-lo, não é, Claro. naturalmente, e temos alguns conceitos nesse projeto e convidamos alguns colaboradores, normalmente de várias disciplinas, exatamente para haver uma coisa rizomática e de várias disciplinas, normalmente das artes e das humanidades, de sociologia, filosofia, psicanálise, e dizemos: olha, nós vamos trabalhar sobre estes conceitos. Por exemplo, quando foi na insaciabilidade, era muito sobre o maximalismo. Agora, nesta última, também houve muita questão da irredução, do Bruno Lato. De que forma é que isto vos inspira? De que maneira é que isto vos leva a criar a fazer a vossa própria criação? De forma. E fazemos um primeiro encontro, que nós lhe chamamos encontro debate, e Com partilhamos, esses fazemos uma colaboradores. apresentação desses conceitos e depois vamos. Também podes continuar a explicar um bocadinho mais como é que Então é isso. isso, é isso, Sim. é isso. Basicamente. E vamos partilhando esses conceitos e vamos mantendo esses encontros com essas pessoas e vamos fazendo, oferindo. Nós estamos a trabalhar sobre isto, o que é que isto vos leva a pensar? E no fim surge essa publicação com vários textos. Também convidamos os bailarinos a escrever, convidamos as pessoas que trabalham connosco a escrever da cenografia, mas deixamos muito em aberto, deixamos tanto em aberto para os teóricos como para os bailarinos. Já tivemos
um desenho de um bailarino, já tivemos listas, já tivemos textos, já tivemos fotografias. E essa edição e essa, lá, esses desafios que colocam essas pessoas que colaboram com vocês no processo todo e outros mais tarde também fazem parte dessa edição, essas relações que vão surgindo são importantes para o desenvolvimento dos vossos trabalhos? Sim, claro, claro. Sim e não. Ok. Eu acho que sim. Sim e não. Sim e não, ou seja, eu percebo porque é que o Hugo diz sim e não. São importantes porque há uma espécie de ressonância, mas não quer dizer que essa ressonância seja diretamente traduzida. No mas trabalho. No trabalho. Às vezes entra de forma inconsciente. Uhum. Não porque nós não vamos exatamente... A pessoa diz aquilo e nós não vamos mudar a nossa trajetória. Acho que é isso que eu quero dizer. A ideia base é que nós, a ideia base é quando se parte para um projeto, ou seja, isto também tem a ver como é que tu, digamos, relacionas com o texto e a parte não denotativa. Quando tu partes para um projeto, tu não vais fazer o projeto baseado naquilo que tu conheces. Entendes? É a tua premissa. Algo assim, a ou vossa seja, premissa. Tu tens algo que tu conheces, mas tu vais descobrir algo muito importante no fim daquele projeto, vais descobrir algo. E também fazes o projeto e fazes a peça para o descobrir. Ou seja, não é como se tu tivesses, tenho estas cinco ou seis ideias, agora vamos ilustrar. Isso é a parte teórica mal pensada, digamos. Acho eu mal. Uma coisa muito, que estávamos a falar antes, uma lógica muito, tchac, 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 isto é assim, introduz desenvolvimento e Conclusão. conclusão, já está. Agora, se a conclusão, se o que tu escreves, se o que tu chegas, se a peça a que tu chegas no fim ou pensamento está contido na introdução, quase um bocadinho tu não precisas de a fazer. Nesse sentido, nós partilhamos inquietações com pessoas que, mais do que pelo seu currículo académico, tenham coisas, tenham trabalhos, tenham pensamentos, tenham textos que nos interessem. Ou seja, e a partir daí dizemos, vocês querem pensar sobre isto também, paralelamente? Não tem nada a ver com a nossa peça, não tem que falar sobre a nossa peça, não tem que dizer se é muito boa, se é muito má, ou seja, querem pensar sobre isto e depois encontramos-nos de vez em quando, falamos e fazem um texto no final, percebes? Portanto, e é isso é importante, ou seja, porque depois tu vais falando com as pessoas e tens uma dramaturgia anónima, de repente tu estás a pensar em Rambo e há uma pessoa que também está a trabalhar sobre isso e diz-te alguma coisa que é impressionante que tu não sabes sobre o Sim, Rambo, ou sim. tem uma reflexão E brilhante aparece de e repente. isso entra-te, percebes? E nesse aspecto é essencial, mas não o espaço de criação da peça não tem nada a ver, não é uma dramaturgia, é quase uma partilha, uma influência Claro. anónima. E é uma tentativa também da nossa parte de devolver à academia e devolver às pessoas que estudam. Nós fazemos questão. Mas devolvem outras perspectivas. Exatamente. Ou seja, também desafiam Sim, esse para eles mundo é sempre qualquer mais coisa. hermético. Sim, também é sempre um momento, digamos, de felicidade poderem escrever de uma certa maneira. Então, tu tens textos, tens um texto do Ezequiel Santos que vai Santos. sair nesta, que é um conto de ficção científica e ótimo, percebes? E uma, digamos, revista nunca eu diria meter aquilo. Tens o Claro. Mário Correia, que é um investigador que não fala literalmente nada sobre a nossa peça, fala sobre uma freira do século XVI que o fascina, percebes? Ótimo, fantástico. É a ideia de, portanto, Inspirações ou de falar das coisas sim. quase de uma forma indireta, e quando vocês, vá lá, devem ter Sim. encontrado algumas surpresas, não é? No final, quando têm a edição Sim. toda, olhar para todo o conjunto de Sim. trabalhos que se ali Tal como agregam. para nós, no fim, a criação não é o objeto que sai, também fala connosco, porque a criação é um território desconhecido, independentemente de haver, à partida, vá lá, uma sinopse, um descritivo de intenções. Depois, Sim. aquilo que se passa lá não é o que se passa, mas aquilo que vamos descobrir é exatamente, é O tentar descobrir resultado, algo exato. desconhecido que nós não conhecíamos antes. E nesse desconhecido, ou pegando um bocado nessas inclusões de objetos que depois são a criação, e falávamos de trabalhos anteriores, e neste momento vocês estão com a mão num projeto novo, o que é que estão aqui a escavar, a desenvolver? O que é que têm em mãos neste momento? Só para terminar, Curiosidades, antes de sim. responder a essa Claro. pergunta, acho que isto também tem a ver muito, esta necessidade de deixar estas publicações. Também não é só devolver, mas um bocadinho comatar
falar um bocadinho, ir um pouco nessa busca de conhecimento, deixar esse legado, um registro, e também a questão da impermanência das artes performativas, do efêmero, não é? Porque isso depois também traz muitas questões que foram discutidas na ação corporativista. Nós não estamos inscritos também socialmente, porque parece que os artistas trabalham, mas não trabalham. Mas nada aparece. Nada aparece, não é? Aparece e desaparece. Aparece e desaparece. E acho que isso também é uma inscrição política, nesse sentido de... Não, há aqui investir. Há uma necessidade de inscrever fisicamente um percurso que é feito quase à porta fechada, não é? E sim, depois que aparece como uma apresentação e depois desaparece, ou circula e não circula, e é só ficar naquele lugar que é o encontro com o público, não é? Com os espectadores. Sim, não é? Temos trabalhado também sempre artistas ou pintores, o Teixeira de Paz, quase, ou Madame Negreiros, que se movem em dois, num campo em que é artístico, mas também é de conhecimento. Uhum. A questão da inscrição é também se perceber que, sendo uma forma de conhecimento diferente, é uma forma de conhecimento, é uma forma também de dádiva à sociedade. Vai? E, na verdade, é engraçado porque o incluir também a academia, as pessoas a pensarem dessa maneira, é porque não é visto assim, percebes? Não é visto assim. E, portanto, é importante também que há essa provocação. Que tenha... essa parte é importante que também tenha essa fazemos parte. Questão que essas publicações sejam publicadas pela Universidade de Letras na biblioteca digital. Sim. E muitas vezes têm corpos expostos, o que no início foi uma resistência, porque sim. E agora já não é, portanto, E isso tudo essa é coisa de importante. nós não estamos aqui para vos entreter, percebes? É um bocadinho Que é importante, ou seja, é importante entender a valência do lugar do entretenimento, como ele é entendido de forma geral, ah, perfeitamente. Sim. e também entender a profundidade que tem esta tipologia de criação e esta Sim. tipologia de investigação do trabalho artístico na área da dança, nas áreas teatrais, nas áreas Sim. da performance. E aqui devolvo novamente esta pergunta, que é os novos projetos que estão nas vossas mãos. Que vai ter certamente uma edição também, não Sim. é? Nesta altura estamos a trabalhar a peça deste ano, a Fecundação e a Rívio, neste São Relativo, onde Congoso me insurge, Sim. com a bailarina nova, a Sara Gil. Vamos estrear uma peça a 27 de maio no Teatro Municipal do Porto, no Grande Auditório, que não sei se terá publicação, porque estamos a pensar que seja mais um hino ao movimento, ou seja, ao retrato do artista enquanto jovem, ao retrato do artista enquanto jovem cão, às cartas a um jovem poeta, Certo. ao Rimbaud que parou aos 19 anos. Estamos a pensar que seja qualquer coisa mais um retrato da dança, daí o nome A Portrait of a Dancer as Velvet. E como veludo, porque os bailarinos estão sempre é sempre um veludo. É a textura Assim, é sempre um veludo. que se traz é o vulto, sim. Depois, eventualmente, no Vulto próximo. de Veleda. Desculpa, Exato. estava a lembrar de Também, Veleda. Veleda. Que era uma peça da Joana. Sim. Sim. E do Hugo. E do Hugo, Sim. lá está. De nós os dois. Sim. Mas então o corpo de bailarino como... Ou essa marca que vai deixando como um Pensar o que é vulto. isso, o que é o retrato, o que é. Podem ser Também. muitos, não é? Exato. Sim, vão ser muitos, com certeza. Exato. Há uma Vai ser uma frase desmultiplicação de do muitos. Maquiavel também que diz que toda a gente vê como tu pareces, mas ninguém vê como tu te sentes. E isso Ou ninguém com. te experiencia como Ninguém te tu. experiencia, e isso na nossa profissão acho que é tão verdade, não é? Quer dizer, e depois Ninguém nos experiencia, muitas vezes ninguém nos experiencia no estúdio, e não são os é? profissionais também a fugir Sim. da experiência do outro, se nós não nos experimentarmos completamente. Pensa naqueles momentos antes de começar e naqueles momentos quando acaba o espetáculo e o público se foi embora, aqueles primeiros olhares quando a personalidade cai e tu vais para o camarim ou sais. Algo a ver com isso, mas ainda está muito. São esses retratos que vocês procuram Sim, neste novo projeto. ainda está muito. No início. Depois a própria ideia também de a maneira como os bailarinos treinam e ainda se vejam. Isso já foi muito importante nesta última peça, ou seja, a frustração de não ser de não ser um bailarino clássico, que ainda é muito Ninguém efetiva, quadra.
6, 7, 8 anos, quando as meninas estão na escola de dança. E encontras isso muito aqui no Porto também. Ah, sim? Sentes isso? Mais do que em Berlim. Sim. Com sim, muito mais. Não. Claro, são outros contextos, e de permissão e de inscrição de várias corporalidades. Sim, e também como, de certa forma, os corpos são vistos, não é? Exatamente. A primeira pergunta sempre é: fizeste um curso em balé clássico? Sim. Dançaste balé quando eras criança? Tudo isso. E como nós trabalhamos essencialmente com bailarinos também da região do Norte. Sim. Tudo isso. Isso também é um desbravar. Tem uma ligação direta com este percurso do clássico, não é? Não tem, mas um tipo de corpo. Também nos chegam, não é? Chegam-nos e é, sim, é uma e também mesmo no Fórum de Dança havia pessoas que tinham um percurso, tinham uma corporalidade muito... E depois tinha colegas minhas que vinham do Conservatório de Lisboa, que tinham uma técnica incrível e depois não conseguiam passar, porque estavam naquele padrão ou naquele trauma que lhes foi exigido num conservatório de Lisboa. Não é, claro. Eu tinha um amigo que tocava guitarra maravilhosamente bem e parou de tocar guitarra. Eu tocava guitarra maravilhosamente bem, mas não tocava como, acho que era o John Williams naquela altura, não tocava tão, e então tudo isso, e depois na realidade há um fracasso sistemático, e há uma quando frustração. Quando não é necessário ver. Porque... E o desviar para outros caminhos de criação, e a Ana Atterbury também, que foi, sim, a pessoa importante nesta última peça, tinha uma frustração muito grande, que ela queria ser cantora de ópera. Ainda bem que não foi. Aleluia, percebes? Quer dizer... Mas há algo aqui na ideia ainda presente da formação e da educação, que existe... há um caminho muito grande ainda por fazer para, de certa forma, desformatar a ideia de formar o que é um corpo que deve ser deste modo e volta correspondendo um a outro... E volta um bocadinho à questão do que é, o que é a arte. Não é? Porque... Sim, claro que é a grande pergunta para, claro que para muitos. É muito importante termos uma formação, mas depois há muitos bailarinos ou coreógrafos que se inscrevem e que são grandes coreógrafos e que não são necessariamente aqueles que tiveram um percurso ABCD completamente canónico no sentido de fazer o ballet. Sim. E depois há todas as outras questões do mercado e disso tudo. Da exigência que vem de um bocado do exterior, completamente, não é? Completamente. Que vai pedindo tipologias de trabalho, tipologias e texturas visuais, estéticos, sim, processos curtos. Uma relação sistemática com o espelho, com a autoimagem, com, sim, percebes, uma visão do movimento para o exterior. Ou seja, virada para o exterior, uma correção de uma certa maneira, uma exigência, essas coisas ainda estão muito presentes. E estando falando um bocado destas ideias que precisam ser mastigadas e trazidas para outros patamares, e falando também da formação e da educação, o que é que vocês os dois, Joana e Hugo, e isto é quase é a pergunta quase final deste encontro, que é o que é que poderiam dizer a quem está a começar ainda? Começar um qualquer percurso que poderá estar relacionado com esta área que falamos, que é dança contemporânea, que são as artes formativas, pesquisa teatral, o que for. E falando também desta ideia de uma imagem que é exigida, uma imagem muito trabalhada já, a priori, não é? O que é que podem dizer ou que poderiam dizer de forma quase espontânea a quem está... Eu acho que é uma curiosidade inata, manter sempre uma curiosidade inata, manter sempre uma criança dentro de ti e nunca desistir, muita resiliência. Acho que são pontos principais. Para mim, são, e que eu tento continuar, ou seja, alimentar uma espécie de criança interior, uma curiosidade inata e uma resiliência e o não desistir, independentemente de um sim ou de um não, enfim, independentemente de muita coisa, tudo isto que fomos falando. Claro, claro. Hugo, estás pensativo? Estou. É uma pergunta muito importante, mas difícil assim de... É. Eu acho que diria, talvez isto não faça muito sentido agora, eu acho que diria que é preciso a uma pessoa que tivesse a começar, para além disso, da paixão e dessas coisas todas, de perceber-se... de se inteirar muito bem de como é que é o mundo prático das artes performativas e de perceber, tentar ver como é que é e perceber se está disposto a lidar com isso, com essa realidade. Ou se não quer fazer outra coisa, se não quer ganhar mais, se não quer fazer outras coisas. Mas ver esse mundo é compreender que não há diferença entre meios e fins. Percebes? Como assim? Exato, é difícil de explicar, é uma coisa que me apareceu aqui, mas eu não consigo, é... Não há diferença entre meios e fins. Não há... Não, está... não há meios caminhos, eu acho. Não, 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 deixa-me, por favor. Sim, deixa-me pensa, tentar. Deixa-me tentar de uma maneira...
Se nós sacrificarmos algumas coisas para ter sucesso, se nós sacrificarmos algumas coisas para agradar ao outro, que é uma coisa que nesta profissão estamos sempre dependentes do olhar do outro, bate palmas, não bate palmas, aparecemos aqui ou não aparecemos aqui, vem nas listas ou não vens. Se nós começarmos a sacrificar muitas coisas, desde muito novos, para isso acontecer, aquele passa esse rio, aqui percebes? Então, se começarmos a fazer isso, isso vai se pagar muito caro criativamente. E a pessoa que faz isso, depois, quando tiver passado muitos anos, vai saber que o está a pagar caro criativamente e vai saber que falhou, independentemente de qual seja o sucesso que tenha no exterior. Portanto, a coisa que eu diria a uma pessoa verdadeiramente jovem é: façam todo o possível para terem autoconfiança necessária, para terem autoconfiança no vosso trabalho, em vocês próprios, nas relações que criam, sem estarem dependentes No de sucesso. alguém dizer és muito bonzinho, és muito bom, mau. E quando alguém disser é muito mau, passar ao lado, e quando alguém disser é muito bom, passar ao lado, mas criar autoconfiança real. Porque só assim é que depois vão arriscar. Eu acho que é mais importante agora. Obrigada, Acho eu. Hugo e Joana. E obrigada, Miguel, Obrigado e nós, obrigada à obrigado Sequoia, e Gustavo e obrigada ao obrigado à Gustavo. Sequoia. Ficamos assim hoje com estas palavras fortes de resiliência, de uma continuidade e de uma curiosidade constante e, sobretudo, fazer um percurso independentemente de um sucesso que seja um sucesso exterior. Acho que são palavras importantes para quem poderá estar curioso em começar. Grata pela vossa presença e pela vossa escuta. Até à próxima.